Fala galera, tudo bom? Sejam muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Verônica e o vídeo de hoje talvez traga a solução dos seus problemas. Como vocês viram no título, é sobre fiéis nos Estados Unidos para estudantes internacionais. Existe? Existe! De verdade, existe realmente, e eu vou explicar aqui como que funciona, o que que eu acho, não tanto, né, porque essa questão de dinheiro, economia, juros, não é muito minha praia, mas vou dar um pouquinho do meu pitaco, porque eu sempre dou, e aí depois que você assistir esse vídeo, você vê se é viável para você, se é uma boa ideia, se não é, daí é um julgamento seu, mas a informação inicial tá aqui. E como eu acabei de mencionar, esse vídeo tem um caráter de informação introdutória, tá, que você saber que existe, saber o mínimo sobre, mas faça a sua pesquisa, sabe, ainda mais quando a gente tá pedindo dinheiro emprestado, ainda mais em outro país, faça sua pesquisa, consulte um amigo contador, um amigo economista, para poder te ajudar com o contrato, ou então a entender como que realmente pode, sei lá, virar uma furada, caso você se proponha a pedir esse fiéis aqui. E se você for fazer, leia as letras miúdas, tá, gente? Contrato com dinheiro, leia as letras miúdas. Mas vamos lá. O FIES aqui, que na verdade é um financiamento estudantil, aqui eles chamam de loan. Loan, na verdade, se você comprar uma casa e pedir um financiamento, é uma loan. Se você, sei lá, pedir um outro empréstimo, é uma loan. E no caso de empréstimos para a faculdade, é uma student loan. Os americanos, né, residentes permanentes, eles têm direito a federal loans, que são financiamentos públicos que seriam um pouco mais na vibe do FIES, mas também existem as loans privadas. Os estudantes internacionais, obviamente, por não serem residentes nem cidadãos, não vão se classificar para as federal loans. Essas aqui não adianta. Mas as private loans, com os requisitos certos, o estudante internacional pode se classificar. Obviamente, americanos também classificam para loans privadas, só que a pública tem um acordo melhor. Parecido com o FIES, a grana que você solicitar nessa loan, ela vai direto para a faculdade, não passa pela mão do aluno. O valor que você vai conseguir vai variar, né? Daí vai do requisito de cada lender, que é o financiador, o cara que te dá o dinheiro, a empresa que te dá o dinheiro, basicamente. Desculpa, gente. Meu vocabulário financeiro é péssimo. Então, enfim, o valor que você vai conseguir vai variar, mas existe a possibilidade de conseguir 100%. E aí o valor pode cobrir mensalidades, livros, taxas da faculdade, enfim. Os requisitos vão girar, assim, em torno de documentos e tal, tal, tal. Mas tem um requisito que, para mim, eu acho que seria o problema, né? O mais difícil de conseguir, que é a grande maioria das empresas, a grande maioria, vai exigir que você tenha um cosigner que tenha um bom crédito aqui no país. Esse cosigner, que seria o fiador, né, alguém que está assinando junto com você, ele tem que ser cidadão americano ou residente permanente que tenha residido no país nos últimos 2 anos. Então, se o cara era cidadão americano e estava morando em Portugal nos últimos 3 anos, esquece. Como eu disse, ele tem que ter bom crédito também. Bom crédito. Sabe quando no Brasil o nome vai pro Serasa? Então, aqui a gente não tem o Serasa, mas tem o crédito, que é uma numeração que prova o quão bom pagador você é, sabe? O quanto de, sabe? Cara, não sei nem explicar, mas é nessa vibe de bom crédito na praça. É obrigatório? Como eu disse, a grande maioria das empresas vai te pedir, porque, né, eles estão dando dinheiro pra faculdade, pra um estudante internacional que veio de outro país, tipo. Eles têm então a garantia que eles vão receber a grana de volta, né? Mas existem sim algumas empresas que aceitam estudantes internacionais sem o cosigner. Nas minhas pesquisas, 3 nomes surgiram, que é a Stilt, a Prodigy Finance e a Empower Financing. Não sei nada sobre essas empresas, não conheço, não entrei em contato, não sei nem se são trambiqueiras. Então, assim, faça a sua pesquisa. Eu vi esses nomes num site. Ai, qual que foi? Não lembro qual que foi nesse momento, mas faça sua pesquisa, pesquise a veracidade, né, dessa companhia, pesquise queixa sobre ela, reviews, enfim, e entre em contato porque eu não sei o que que eles vão te pedir pra, sei lá, pra você ser elegível, porque, né, eles têm que ter alguma garantia que tu vai pagar, então, assim, eu não sei se eles têm alguns outros requisitos, enfim, entre em contato. E vale mencionar aqui também que achar esse cosigner, né, esse fiador, é sua responsabilidade. Então aí entra duas coisas: você vindo do Brasil que não conhece ninguém aqui, você talvez não vá ter um cosigner assim que você chegar, né? Então talvez você tenha esse plano de pedir uma loan mais para frente ou como um plano B caso você não consiga pagar algum semestre. E eu queria deixar aqui minha opinião pessoal de que eu acho que achar um cosigner não vai ser fácil. E por quê? Porque americano não gosta de dívida,
sabe? E loan, student loan aqui, já é um problema para os americanos. Se você achar uma pessoa que acabou de pagar a própria loan, ela não vai querer se meter numa outra dívida, porque se você não pagar, é no toba deles que vai, tá ligado? E student loan é uma dívida que tu não consegue que seja perdoada, tá ligado? Você tem que pagar, sabe? E é um juros que corre muito rápido, é uma bola de neve, se tu não paga, se tu atrasa, e assim, tem que ter uma relação muito boa com esse cidadão americano ou com esse residente permanente pro cara topar esse risco de assumir a tua dívida, basicamente, né? Porque se tu não pagar, mano, sério, student loan aqui, o pessoal fica às vezes pagando ou entra, sei lá, se endivida pra cacete. Tanto que tem muitos empregos aqui que pagam essa faculdade ou que ajudam com tuition, etc. E todo mundo gosta disso, de ajuda com tuition, de possibilidade de pagar menos ou de uma scholarship. A gente vê nos filmes, né, dos pais juntando dinheiro pra faculdade, não é à toa. É porque realmente pedir uma loan aqui pode virar uma bola de neve gigante muito rápido. Eu sei que no FIES a gente também paga juros, tá, gente? Mas é outro rolê. E uma loan privada é ainda mais caro, até onde eu entendo. Todas as faculdades são aceitas? Não. Mas eu achei um site que tem uma ferramenta que você coloca lá se você é residente, se você tem um fiador, se você, qual faculdade que você vai, qual estado, blá blá, e eles te falam quais loans para estudantes internacionais vão estar disponíveis pro seu caso, de acordo com o que você colocou ali. Não significa que você automaticamente vai ser aceito, mas te dá um bom guia para você começar os contatos, né? Começar a buscar mais informações com cada empresa. Quanto é os juros? Quando que eu pago? Quando que eu começo a pagar? Como é que eu pago? Varia. O juros vai variar de cada empresa, a forma com que eles vão, né, contabilizar esses juros, ou quando eles vão começar a contabilizar esses juros, vai variar de cada empresa. Se o seu cosigner tiver um crédito não muito bom, os juros vai ser maior, se atrasar pagamento, enfim. Então varia muito. Quando você começa a pagar também varia. Tem muitas loans que permitem que o estudante comece a pagar quando ele se forma, tem umas que dão período de carência, tem umas que não. Então assim, varia muito. Posso aplicar antes de sair do Brasil? Então, tu pode começar o processo antes de sair do Brasil. O problema é que para você conseguir a loan, você tem que comprovar que você foi aceito e tem o visto de estudante. Só que para você conseguir visto de estudante, você tem que provar que tem dinheiro. Tá vendo onde que não vai muito bem? Então você pode começar o processo, mas você não vai conseguir finalizar o processo. Você, basicamente, não. Basicamente, você vai ter que vir para cá, talvez ter a grana para o primeiro quarter, né? Para pagar o primeiro quarter. Lembrando que para conseguir o visto, você tem que comprovar o ano inteiro, mas enfim. E aí depois, mais para frente, ver essa coisa da loan e tal. Até porque, se você tá no Brasil não conhece ninguém aqui, tu não vai ter o cosigner, né? E aí vai de ti aí conseguir achar uma agência, não, desculpa, uma empresa que aceite você sem cosigner. Mas mesmo assim, eu acho difícil tu conseguir driblar essa coisa do visto, porque o visto precisa que você comprove que você tem dinheiro para se manter aqui por um ano, pagar faculdade, comida e etc. Isso, claro, se você estiver fazendo uma graduação. Se você estiver fazendo um curso de 3 meses, você tem que comprovar esses 3 meses, tá, gente? É porque quando eu faço esses vídeos sobre estudos, eu geralmente estou pensando numa graduação. Mas depois que você é estudante e você está aqui e tal, você pode pedir a qualquer momento a loan e você pode aplicar para mais de um quarter. Tipo, ah, se eu apliquei agora, tá, legal. Terminou o período, posso aplicar de novo? Pode. Todos os tipos de programas são aceitos? Não sei. Tá, acabei, inclusive, de pensar nisso, então eu não pesquisei. Entre em contato com a agência, se você estiver vindo fazer um certificado de 3 meses, 6 meses. Pergunta, vai que pode, mas eu de coração não sei. Agora eu queria dar umas dicas em relação a coisas que você tem que ficar ligado. Essas dicas não são minhas, porque como eu disse, eu não entendo muito de economia. Essas dicas são diretamente do site NerdWallet, que o link vai estar na descrição. Aliás, tem vários links aqui, aquela ferramenta para ver quais loans que você pode aplicar e etc. Vão ter vários links aqui no box de informação, então vai lá conferir. Mas enfim, o que eles recomendam? Eles recomendam que você verifique como que a empresa que vai te dar esse financiamento vai lidar com o fato de se você atrasar. Se você atrasar um pagamento depois, vai, sei lá, aumentar os juros, vai renegociar, vai adiar os pagamentos, vai te dar uma carência, não sei. Verifique como que eles vão lidar com essa sua inadimplência, caso seja só um mês, atrasou, não tem como pagar, enfim. Essas empresas que oferecem loans, mesmo a federal que oferece para americanos, etc., eles geralmente não costumam renegociar ou perdoar só porque a pessoa não conseguiu um emprego ou não economizou direito. Eles geralmente são bem pau no cu para lidar, sendo muito sincera.
Então, mas enfim, veja nas letras miúdas o que acontece se você atrasar um pagamento ou não pagar. Outra coisa, certifique-se que é fácil entrar em contato com a empresa por e-mail, por telefone, se você consegue ir lá, porque, cara, se tu tiver algum problema para resolver, a última coisa que você quer é não conseguir entrar com uma empresa que te emprestou muitos dólares. Opte para uma empresa que ofereça taxa de juros fixa, por motivos óbvios. E por último, existem ferramentas que você consegue calcular para ter uma vaga ideia de como seriam os pagamentos e por aí vai, da loan que você pedir. Vou deixar o link também aqui no box de informação. Agora, Verônica, o que você acha? Sendo muito sincera, não faz. Eu trouxe esse vídeo para trazer a informação de que existe, né? Porque afinal eu tô aqui para dar informação e vai de ti escolher o que é melhor para você e o que é pior, enfim, aí é um problema seu. Mas de coração eu não recomendo. Por que que eu não recomendo? O pouco que eu pesquisei nessa questão de loan, eles não são tão transparentes assim em relação a depois, a taxas, enfim. Assim, eu sei que tem um contrato, mas de tudo que eu li sempre me deu um medo, sabe? Então, assim, visto que você talvez volte para o seu país e vai ter que pagar de real para dólar, a não ser que você tenha uma dupla cidadania e queira ir para a Europa e vai pagar de euro para dólar. Ou então você é rico e teu pai vai pagar conforme você está indo. Ou então você, sei lá, vai fazer TI e tem certeza que vai conseguir um emprego nos Estados Unidos ou no Canadá ou na Irlanda depois. Tá. Mas assim, no geral, quem vem estudar aqui, uma hora vai voltar, né? O plano inicial. E aí, se tu volta, e aí tu vai ter que pagar do real pro dólar, sabe? O dólar flutua, juros, se você não escolher a taxa fixa, vai variar. Se você atrasar, vai acumulando. Cara, é bizarro, é realmente uma bola de neve esse negócio de loan. Eu, com essa coisa de pensar no que fazer na minha vida, teve um momento que meu marido sugeriu, eu falei, nem pensar, eu já tenho meu FIES para pagar, que eu sei o quanto eu vou pagar, porque funciona de outra forma, mas aqui eu tenho essa noção que é muito mais instável, sabe? Que vira uma bola de neve muito mais fácil. Então, eu, Verônica, não recomendo. Existem outras formas de você baratear a sua educação ou conseguir um desconto, coisas do tipo. Você também não precisa vir fazer 4 anos. Você pode vir fazer um curso de 6 meses, que talvez saia um pouco mais caro que uma viagem. Enfim, tem outras opções, tem outros países. Estados Unidos não é o único país do mundo. Então, assim, eu, Verônica, não faria. Mas se você for fazer, leia o contrato de cabo a. Tá bom? Sabe, lê as letras miúdas com muita atenção. Como eu falei no início do vídeo, conversa com aquele amigo economista, aquele amigo contador. Se você vai ter um cosigner, lê o contrato com ele, até porque em inglês é uma segunda língua. E assim, não sei vocês, mas eu talvez não entendesse muito a nomenclatura nem em português, porque eu não entendo nada de finanças. Então, assim, imagine outro idioma. Então, assim, esse é o meu conselho leigo, porque eu não entendo, né, de finanças, como eu disse, de juros, essas coisas. Mas eu acho que tem outros caminhos, ao invés de entrar numa dívida internacional. E se você tá pensando ainda uma de esperto, sabe? De, ah, não, eu vou fazer coisa, vou mudar de país, a pessoa lá, o fiador que pague. Meio escroto isso, né? Então, sim, não é uma coisa muito legal de se fazer, né? Não faça isso com ninguém, porque uma loan pode realmente quebrar uma pessoa nesse país. Então, assim, não recomendo que faça, não recomendo que dê balão em ninguém, num fiador, tá? Não recomendo. Eu realmente recomendo que você ou planeje em relação ao seu orçamento, ou busque outras formas de baratear a sua educação durante o percurso, caso você venha fazer uma graduação, ou vá para outro país, sabe? Mas eu não recomendo que faça esses empréstimos, financiamentos aqui nesse país, sendo estudante nacional. Mas essa é a minha opinião, que ninguém pediu, né? Mas enfim, se você gostou do vídeo, se inscreve aqui no canal, tem muito mais informação vindo por aí sobre várias profissões, estudo, enfim. Eu tenho certeza que você vai gostar. Me segue no Instagram, dá like nesse vídeo e um beijo e até a próxima.